Bom dia, pessoal. Tudo bem com vocês? Hoje nós vamos falar um pouquinho de poesia, uma poesia do Girassol, que foi escrita por Vinícius de Moraes. Vinícius de Moraes, ele foi poeta, compositor, compôs várias músicas. Podemos até pesquisar melhor quem foi Vinícius de Moraes. Ele morreu já faz um tempinho. E ele deixou para nós uma linda poesia do girassol, que eu vou ler agora para vocês. A poesia, ela é feita em estrofes, que são pedacinhos assim escritos. Depois eu vou colocar para vocês verem como que se escreve a poesia, tá? Agora eu vou ler para vocês e as poesias, elas combinam algumas letrinhas. Essas combinações chamam-se rimas. Sempre que o sol pinta de anil, todo o céu, o girassol, fica gentil carrossel. Roda, roda, roda carrossel. Roda, roda, rodador. Vai rodando, dando mel. Vai rodando, dando flor. Sempre que o sol pinta de anil, todo o céu, o girassol, fica um gentil carrossel. Roda, roda, carrossel. Gira, gira, girassol. Redondinho como o céu. Amarelinho como o sol. Vamos de novo? Vocês viram como algumas palavras combinam? Então é poesia, o girassol. Sempre que o sol pinta de anil, todo o céu, o girassol, fica um gentil carrossel. Roda, roda, carrossel. Roda, roda, rodador. Vai rodando, dando mel. Vai rodando, dando flor. Sempre que o sol pinta de anil, todo o céu, o girassol, fica um gentil carrossel. Roda, roda, carrossel. Gira, gira, girassol. Redondinho como o céu. Amarelinho como o sol. Aí está uma poesia de Vinícius de Moraes. A poesia também é muito importante para nós lermos, entendermos, tá? Vocês podem, a partir da poesia, ouvir, tentarem fazer outras coisinhas em casa que possam combinar as palavrinhas, podem fazer um desenho, tá? E como nós somos da turma do girassol, eu procurei uma poesia que falasse do girassol e encontrei a poesia do Vinícius de Moraes, certo? Um beijo, boa semana para vocês!